Ficou meio bom para todo mundo, né? Meio bom para o PT que o Moro está ali, mas ele não é tão incisivo como poderia é. ser a Michelle. É meio bom também a proposição que não abre a chance, de alguma maneira, de um outro candidato mais aliado ao governo entrar na sua vaga, na sua cadeira. E aí? Não, não havia nenhum fundamento técnico para a cassação do seu mandato. Agora, isso não significa que o julgamento tenha sido técnico. Pode ter sido um julgamento político, que levou a não cassação de Sérgio Moro. E por que que eu levanto essa hipótese? A Malu Gaspar no jornal O Globo, trouxe uma visão ali de bastidores, o d'avila até comentou sobre isso é, ontem, dizendo que o ministro Alexandre de Moraes estava um pouco incomodado com o relatório trazido na Câmara dos Deputados nos Estados Unidos, as críticas feitas abertamente por Elon Musk, e queria ali uma espécie de bandeira branca, de uma trégua, segundo interlocutores, segundo a colunista do jornal O Globo. A gente não sabe também até que ponto pesou Sérgio Moro pedir clemência ao Ministro Gilmar Mendes também tomou uma bronca lá, mas agiu politicamente. E a gente também não sabe até que ponto pesou, uh, por mais que o establishment uh, não goste de Sérgio Moro pela sua atuação na Lava Jato, havia esse tom revanchista, tudo hipótese, claro, mas uh, até que ponto não evitaram um mal maior para eles, ou seja, alguém. Uh, mais conservador, ligado a Bolsonaro, ocupando uh, o lugar de Sérgio Moro. Então, nesse enredo todo, no final das contas, ele é absolvido, não é cassado, a gente só fica com a eterna dúvida se o julgamento foi técnico ou se foi um julgamento político.